O Achamos em Minas de hoje vai mostrar uma cidade do subestado cheinha de encantos e tranquilidade. O lugar é conhecido como a Terra da Fogueira. Você vai saber o motivo agora, vamos lá. E lá vamos nós, de cidade em cidade, descobrindo pedacinhos apaixonantes de Minas. Desta vez é a hora de uma pequena cidade de quase 3.000 habitantes. Cidade tranquila, singela, mas com uma tradição que a torna única. Há mais de 90 anos, sempre no dia 23 de junho, acontece por aqui a queima da maior fogueira da região. Para você ter uma ideia, na última edição desta festa, essa fogueira teve 30 metros de altura, o que equivale a um prédio de 11 andares. Ê, Minas Gerais, hein? Então, bora comigo dar uma volta por Ingaí? Comecei meu passeio por aqui batendo um papo com o Canísio. Professor e apaixonado pelas histórias daqui, ele me contou um pouco sobre a cidade e suas tradições. A história de Ingaí tem alguns fatos interessantes, né? A cidade aqui ela foi emancipada nesse local, mas ela surgiu já há muitos anos. Inclusive, o povoado de Ingaí é muito mais antigo do que a cidade de Ingaí. Ele já recebeu outros nomes, como Aliança, tem um apelido que é Pinheirinho. Aí tem um fato que é curioso, que o nome Ingaí, aqui tinha muitas árvores de ingá. Aí dizem, né, registros aí históricos, que passou uma comitiva real aqui, porque aqui margeia a Estrada Real. Essa comitiva real passou aqui em direção a São Paulo. E um conde, uns dizem que era Dom Pedro, mas Dom Pedro acredito que não. E um conde, né, o conde de Assumar, ele passou por aqui e disse o seguinte: olha, muita árvore de ingá, poderia se chamar Ingaí. Esse é o relato. Aqui o povo é muito acolhedor, sabe? Quem bebe da nossa água sempre volta. Aqui é aprazível para se viver, é muito tranquilo, o pessoal é bem atendido. E isso é verdade. O povo daqui nos recebeu de braços abertos. E em qualquer prosa que você puxe por aqui, um assunto é certo: a famosa fogueira de Ingaí, orgulho de todo ingaiense. No aspecto cultural da nossa cidade, inclusive é a nossa identidade. Ingaí é conhecido por essa festa, que é chamada de Terra da Fogueira, né? A fogueira, inclusive, é bem mais velha do que a cidade de Ingaí. Ela nasceu com uma promessa que foi feita quando aqui ainda era distrito. Eita, que é uma festa bonita demais! Imagine só, são 30 metros de altura dessa famosa fogueira que há mais de 90 anos atrai pessoas de diversos lugares para conhecê-la. E claro que Ingaí também tem seus personagens, e seu Vicente é um deles, sanfoneiro dos bons. Ele fala com alegria sobre como é viver nessa cidade tão tranquila. Opa! Que beleza, hein, seu Vicente? Você gosta muito de viver aqui? Gosto, porque aqui é terra da gente, é onde a gente nasceu, foi criado, né? Muito parente que nós somos, da minha família, nós somos 13 irmãos. Então aqui a família, Ingaí pode contar que tem umas 2 famílias, 3 só, que é tudo, misturou tudo. Tudo parente, você mexer aqui, parente. Eu toco, né? Só um filho que não toca, tem 3 filhos, né? Um não toca não, mas os outros 2 tocam. É mesmo? Toca, a família forma até uma banda. De vez em quando ele reúne, ele faz uma boreada aí. E peraí que descobri que nesta banda também canta mais um quando o seu Vicente pega na sanfona. Eu comecei a tocar assim e eu começar a fazer essa voz dele, né? Porque o cachorro gosta de curvar, né? Aí
aprendeu, começou. Hoje a gente canta junto. Canta junto. Não pode ver nada cantar, que canta junto. Engaí e seus personagens. E tem também a Dona Ana, que adora fazer seu artesanato e se orgulha de cada uma de suas peças. Essa bolsa é feita com retalho de jeans. Eu aproveito as calças jeans e tiro os bolsos, os detalhes todos para mim colocar na minha bolsa. Esse aqui é um rolo, na verdade, que vinha as fitas que embalavam as janelas. E não podemos deixar de fora o Reis, personagem querido na cidade, que dizem por aqui que faz o melhor pé de moleque da região. Esse pé de moleque ele é custoso de fazer, porque a hora que ele começa a endurecer, para mexer, ele tem que ter força no braço. Ele é um doce difícil de fazer. E ele demora 2 horas e meia para fazer esse doce. Uma panela dessa aqui tem 8 litros de leite. E 4 pacotinhos e meio quilo de amendoim, né? Tem só leite, açúcar e uma colher de pó royal que vai nele. Mas para mexer ele é difícil. A hora que ele começa a endurecer, ele começa a ficar assim meio pastoso. Aí se não tiver braço forte, não mexe não. Na minha opinião, é o melhor doce do Brasil. Na minha opinião. Eba! Então pera aí que eu quero experimentar. E lá foi o Reis mexer e mexer esse doce. Fácil não é não. E enquanto isso, proseamos um bocado, levei um susto e... Opa! Caí em uma pegadinha do rei. Nos divertimos e nem vimos o tempo passar. E rapidinho lá estava pronto o famoso pé de moleque do Reis. E eu vou te contar, merece a fama que tem. É muito bom. Saímos do restaurante do Reis e fomos em busca de um queijo super premiado que é produzido por aqui. E é orgulho da cidade. Então quer dizer que Engaí também é a terra do queijo, né? Sim, a terra do queijo. Aqui nós estamos aqui no laticínio tem 41 anos. Esse laticínio é tradicional, foi fundado pelo senhor José Augusto Andrade. Ele começou na época com 500 litros de leite e hoje nós estamos produzindo aqui 100 mil litros de leite dia. E é uma empresa que emprega 100 pessoas aqui na cidade de Engaí, né? Então é muito bom aqui para a nossa região. Então bora dar uma olhadinha na produção desse queijo que eu já fiquei com água na boca. Essa aqui é a produção do queijo Minas padrão. Tá? É um queijo carro-chefe nosso aqui da empresa. Aí depois do queijo ficar pronto aqui nessa etapa, aí vem a parte do descarregamento da massa, que é feita a pré-prensagem aqui do colchão de massa e vamos iniciar o corte das peças, vamos colocar nas formas e vamos descer para a parte de prensagem. Aqui no setor de sala de salga, temos o queijo Step, é uma peça de 7 quilos, ele já está saindo da salga e vai para a parte da secagem. É essa etapa aqui que vocês estão acompanhando. Aqui já é a parte da pintura, tá? Do queijo Gouda, onde nós usamos corante de carmim. O que é esse corante? É mais a estética mesmo do produto. A gente pega o queijo após 6, 7 dias de secagem, mergulha nessa solução e ele vai ter aquela aparência de casca rosada e que vai dar uma beleza diferenciada aí no produto. E não muda em nada o sabor? Não, não altera o sabor, é mais estético mesmo, que o pessoal gosta de ter o queijo com a casca rosa. Então chegamos no paraíso dos mineiros, a sala de maturação. Dá uma olhada, é de encher os olhos de qualquer um, mineiro ou não. Aqui é a sala de maturação, onde os queijos emmental, gruyère, eles vão ficar
30 dias, completando esse processo de maturação, vai ter a proteólise do queijo. O queijo é virado diariamente, é bem cuidado. Para quê? Para ele estar preparado para receber as olhaduras. O queijo fica aqui, ele é todo bem cuidado para ter depois lá um sabor excelente lá no final. São processos e mais processos e a turma que não para. É queijo para todo lado, uma correria só. Diversos tipos, tempo de salga, maturação, cuidados e muita atenção. Para no final... E depois, então, de tanta correria, tantos processos, aqui temos os queijos, né, Raquel? Com certeza, e é feito com muito amor, muita dedicação e nossos produtos são excelentes. Você pode ficar à vontade, pode degustar. E claro que a gente aceita. Bora degustar esses queijos que, como você já pode imaginar, são deliciosos. São mais de 15 tipos de queijos, com premiações no Brasil e no exterior. Depois dessa degustação maravilhosa, seguimos para um daqueles lugares feitos para a gente relaxar, esticar as pernas, curtir uma cachoeira e aproveitar o visual. Ah, e para quem gosta de pescar, tem também. Faz 4 anos que eu comecei aqui e tá dando certo, graças a Deus. Tem a pescaria esportiva, tem muita variedade de peixe. Aqui tem pintado, tilápia, carpa. Tambaqui também eu já consegui comprar para colocar aqui, uns peixes bons de pescaria esportiva. Passar um domingo tranquilo, um sábado é aqui. Então agora vamos apresentar o José, né? Me conta, você gosta de pescar? Sim. Sim? É fácil ou é difícil? Fácil. Fácil? Você já pescou peixe grande? Já. O peixe que você pescou, que tamanho que ele era? E o José garante que não é história de pescador não, com foto para provar. E depois do papo, você já pode imaginar, né? Lá fui eu tentar pescar o meu peixinho. E tentei, José tentou, Everton tentou também. E mais uma vez, mais uma, até que depois de muitas tentativas... Puxa! Ah! Ai, olha! Com direito a foto para provar. E depois dessa pescaria, hora de matar a fome. Aqui tudo é feito em família, com maior amor e carinho. Engaí, que foi uma daquelas boas surpresas. Cidade pequenininha, mas super aconchegante. De pessoas receptivas e divertidas. De sabores, queijos e de tantos outros encantos. Valeu, Engaí!